Boa tarde, minha gente. Boas tardes. Como é que vocês estão? Estão bem dispostos? Eu estou bem disposto. É já que está assim um pouco em baixo. Está assim meio adiantada, mas Estou com gripe. Vocês me virem chorar, não pensem que eu estou não é chorar por chorando. É nada, gripe. é gripe. Ela já da manhã teve ali, já vocês já podem ver no vídeo dela. Como é que ela está? Assim já está, agora mesmo assim já está um bocadinho mais Não me melhor. sinto mais melhores agora. Pronto, e vem-me sair numa volta e vem aproveitar a tomar aqui um golo a mais ela, que ela tomou agora mesmo um comprimido. Vamos tomar aqui um golãozinho, que é preciso mesmo sair. Lá vai ele aqui à nossa saúde e à saúde de todos. Muito bom. A partir de hoje da manhã estava bem frio. Lá fora no rio estava bastante frio. E mesmo cá dentro, às vezes está mais frio cá dentro do que lá fora, que se Não, mas apanha o hoje da sol manhã dele. estava um frio ali. Lá fora quando eu fui levar as crianças, as orelhas até estavam de vento. Temperatura estava nova Estava aqui. novo. Para a gente é frio. A hora que saí para fora era 7:30. Estava a 9 graus. Estava frio. Imaginem o que é tomar banho. A gente aqui não te aquece hoje na casa de banho. Se tiver frio lá fora. A não ser que a casa seja bem protegida, que há aquelas casas mais novas, mais modernas, que têm, que de verão são frescas por dentro e de inverno são quentinhas. Mas se é assim, umas casas mais antigas, muitos devem saber de antigamente também, quando fazia realmente aqueles frios, que quando era para despir para tomar banho, que frio que dava. A gente fica tudo a Às vezes é tremer. terrível, né? Mas a gente tem que se levar. A gente ali debaixo da aguinha que tem, ai, tão bom. Quando a gente fecha a frente, a gente começa logo a dizer quem é que vai passar a frente para assim chegar. Até vestir. A gente faz ali umas boas corridas. Até vestir a roupa. E se a pessoa está de bom com febre, ainda é Ai, pior. Jesus Cristo. Eu não dormi nada essa noite. Eu não gosto nada. Graças a Deus que eu não tenho com tosse. É só o meu nariz e muito frio no corpo, E é muitas visto a chorar dores. muito. E a vista a chorar, mas eu não dormi nada porque o nariz tudo tapado, não deixa a gente dormir, depois o nariz está sempre a pingar. Ai, Ainda é agora da muito. manhã ela estava aqui. Não foi da manhã, foi na hora do almoço. Eu estava aqui a almoçar. E ela estava. Que vou dizer que tivesse morrido alguém. A mulher está a chorar. É o que constipação que ela tem. Ah, mesmo chorando de verdade, mano. Mas não era chorar porque não era. Era Era olhar e águas a e vista águas e começava a águas correr, aqui. correr, correr. Mas é assim, e diz que as temperaturas vão subir para a semana e são temperaturas que deixam a pensar, porque a gente pensa que estão no verão, que vocês sabem que o mês de É preciso abril abrir o. é aquela transferência para a primavera, que os dias começam a aquecer e aí. Depois faz frio da parte da tarde. É onde dá aqueles calafrios, o quanto que freio. E aí dá as gripes, aquelas sinusites para quem sofre de sinusite. Eu não teve essa semana. Acho que segunda e terça. Ou domingo e segunda, ou segunda e terça, uma coisa assim. Que ele tinha uma dor aqui assim, que ele sofre de sinusite, como o José. Sinusite aguda. E ele fica com isso. Eu até fico com esses próprios olhos aqui por baixo, todos inchados. E a cana do nariz, que eu disse que com o nariz partido. Sabem, isso aqui até dá infecção aqui por dentro da cara para quem sofre sinusite. E às vezes, certas coisas, ou se o nariz, ou que eu disse que a gente está cheirando de alguma coisa morta, mas é devido ao sinusite. Eu não, graças a Deus, não sofro de sinusite. Mas não sei do dia que apanhei essa. Não sei se foi no dia que fiz uns bolos leves que abri a janela. Se como foi. Porque eu não sou só de casa para ir ao supermercado. Eu não me E lembro uma vez de. ou duas para nós. A não ser que seja outra coisa para sair, quem vai assim uma voltinha mais pequena, mas não me lembro de apanhar frio. Não sei onde é que apanhei essa. Porque ninguém quem em casa está de banho. Então já tiverem todos. Eu não fiquei. Não sei. Sim, uns vão apanhando, vão passando e os outros vão chegando.
Então, mas já tive aí uns dias, vim mal amanhado. Dos no corpo e a Epa, vista a dois, chorar, com dá o cada nariz a refega. pingar. É de manhã, para mim, amarrar o cabelo à Alicia. É, amarrei o cabelo, levantei os braços, amarrei o cabelo. Mas quando eu pus os meus braços para baixo, parecia que tivessem dado com martelos. Parecia que tivessem dado pancadas nos braços. Que A pessoa dores, meu que está gripada Deus! Ainda essa. tem, ainda me dói. Aqueles Mas. dos ossos de uma gripe. Dou mais que fosse uma própria doença dos ossos. Ei, Isso é que que já tive. tá febre nos ossos, tá é terrível. Já tive febre nos ossos que até a roupa não lhe consentia, mas. Custa a passar, mas. São febres, aquelas febres que está bem metida aqui nos ossos. Eu acho que chora como uma criança assim, creio. As crianças agora, sexta-feira, dão férias de carnaval e regressam na quarta-feira para a escola. Na terça é feriado. Carnaval. Vá-se meter o fim de semana, se não era só 3 dias que eles têm. Mas vá-se meter o fim de semana e então regressam. Se eu não estou enganada, acho que é no dia 22. É na quarta-feira. Quarta-feira é 22. E. Quarta-feira de cinzas. E pronto, e as minhas amigas, umas pequenino, umas de 28 dias. A diferença também são de 10 dias. É, Ou 3. dois ou três. Depende do meu esquema de 30 dias. Pronto. Mas está rápido, passa rápido. Daqui a dias estamos no Santo Cristo. Falei em Santo Cristo. Muitas de vocês vão vir, que eu ouvi dizer que as passagens estavam muito caras. De Boston para aqui são 2.700 euros. Diz que as passagens estão Por caríssimas. pessoa. E se fosse estão no Euromilhões. Sério? Eu não sei o que essa gente pensa. Eu já Não tinha sei. visto num anúncio no Google. E vi por lá abaixo com os comentários as pessoas a reclamar, mas isso não é para gente milionária. Eu nunca Isso é vi. uma coisa séria. Para mim, eu acho que mais de 800 dólares já é muito dinheiro. 800 dólares é 800 dólares. Dá para pagar, ir e volta e já é dinheiro a Sabe? mais. Agora, 2.000 e tal. Isso é fora. Fora a estadia, para Fora a quem não está em casa aqui, estadia. fora a estadia. Está aí uma semana ou duas, 10 mil não dá. Teve aí parado 2 anos e tal. Depois comecei a ficar encarreirado tudo para o seu lugar. Começarem a fazer os voos. O ano passado foi como foi, muita gente que ainda com medo não vier para o Santo Cristo, outras vier. Mas vê muita gente, não Vê é? muita gente, mas pronto, meio desconfiante. Este ano que já estabilizou, não estabilizou, quem diz isto, mas Quem já diz não isto? leva Mas não então, é aquela não coisa. leva então a fé como levava em antes. Vá subir tudo. Eu não compreendo, e acho que era para aproveitar esta maré que vai vir mais imigrantes. Era para fazerem uma tabela de preços. Porque quanto mais caro, menos pessoas vêm. Eles é que fiquem a perder. É sempre Não é? mais barato. Já Mais repunha. pessoas vêm. Já vinha mais gente e já repunha aquilo que perdeu há 10 anos atrás. Fica tudo a ganhar. Fica as pessoas das agências. E fiquem as pessoas das estadias, dos hotéis, não é? Há hotéis, já há pousadas, já há muitos sítios assim para a pessoa ficar. As pessoas também não estão a gerir todo o E a dinheiro pessoa que na evita mal, não estrada. gasta muito dinheiro, né? É muito dinheiro. E só os carros também é caríssimo. Os carros para alugar. E ainda há pousadas e hotéis que ainda levem, além do carro ser alugado. Além da pessoa estar pagando o hotel, além da pessoa pagar a viagem, ainda paga o parque para pôr o carro. Ah, serve pagar o Isto não é hotel, mas brincadeira para vir para fora. é que o parque já incluído. Para estacionar o carro, nunca vi. Deixa o carro nas 7 horas e vê dormir para a Ponta Oh, Delgada. bonito sarilho. Não é? Porque a maioria das pessoas aqui sabem que as ilhas são pontos turísticos. E o Santo Cristo, quer queiramos, quer não, muita gente vem. Voltam para as festas das freguesias, não é? Outras vezes vão para a festa de julho,
que é o Espírito Santo da cidade. As pessoas escolhem as As estações que datas para querem vir. vir. E quando podem vir E também, quando não é? podem vir, porque a gente sabe que muita gente não pode tirar umas de férias que mais pessoas tirem aqui. Aqui tira-se umas de férias. Alguns também já ouvi dizer que não podem tirar umas assim direto. Tirem 15 dias agora, 15 dias mais para a frente. Também já ouvi falar nisso. São dos serviços que Depende trabalham. dos trabalhos. Mas pronto. Mas eu acho que tem que ter um pouco de consideração com as pessoas daqui, já que isso é turístico, dessa maneira, este ramo de hotelaria vai ficar a perder? Vai ficar a perder? Ah, pois é. Mas os hotéis que fiquem a perder devido às passagens são muito caras. As pessoas não têm a gente um dinheiro no caminho para vir cá de PKP, que isso é muito dinheiro para passar. Isso é caríssimo, está tudo a perder. Olha, os Açores ainda vão dar onde há que vão ficar sem ninguém. Começou pelos Correios, que era tudo tão simples para mandar coisas para cá. Ficou tudo agora, que está tudo com medo. Está Ainda tudo com tive outro cobalhós. dia, uma amiga de Conal a dizer que mandei uma encomenda para a sua irmã, para uma ilha. Não para aqui, para o arquipélago dos Açores, mas para uma outra ilha. E que não tinha, desde dezembro, e que não tinha chegado ainda às mãos da irmã. E ela pagou lá fora. Portanto, isto é uma coisa muito séria. Muito séria, se não se brinca assim com as pessoas. Porque as pessoas já paguem lá. Lá nos Correios informam que está tudo direito. Automaticamente a pessoa pagou para vir para aqui, é para aqui. Só que eles botem primeiro, como vocês já sabem, botem primeiro para o continente, e depois é que chega uma carta para a nossa porta, Foi tirado da depois alfândega. a gente tira da alfândega. Mas ao tirar da alfândega no computador, Depois tem que se pagar para tirar da eles alfândega. mandam a referência e a entidade e a quantia de dinheiro para pagar, pelo multibanco. Então, que se Exatamente. pagar, foi depois, então, ao cabo de 10 ou 15 dias, é que quem encomenda chega às nossas mãos. Só ao cabo de 2 semanas é que É, a a gente tem que encomenda pagar. chega. E é quando chega. Tive uma pessoa que mandou uma coisa para o Artur o ano passado, nos fins de agosto, e até hoje. Até hoje. Nunca chegou nada. Cheguei a ver para trás, para ela. Foi para trás para a senhora que tinha mandado por ele. Sabem? E já se passou também que a gente, quando foi tirar da alfândega, o produto já estava para trás. A carta quando chegou aqui, no dia que chegou aqui, em que mandas dava para trás há 5 dias. Nada é melhor que eles se interessem de mandar as cartas para as pessoas. Sabem? É uma confusão. Uma confusão que as pessoas. Mas sabem porque é que há essas coisas assim? Porque o povo português é um povo muito passivo. Se fosse um povo mais barulhante, se fosse um povo que fizesse mais manifestações, talvez nada disso se desse. Mas encala-se, eu te faço calando. Ah, deixa estar, eu não me quero chatear com isso. E assim vá. Paga vez pelos Vão outros. ser manhã onde eles vão se são fiscais são disso e outras coisas. E pronto, e é isso, minhas amigas, sabem. Pronto, eu já estou um bocadinho atrasado de cabeça aí, para não me empatar muito. A gente vá. Despedir-se depois daqui, Tá não é? bom. Ok, minhas amigas. Tenham todos uma ótima quarta-feira. E pronto, não vejo já carnaval, porque ainda falta muito tempo até lá a gente aparece. Esteja tudo com saúde. Muitos beijinhos e até amanhã, se Deus quiser. Ok, então fico por aí, quero filmar qualquer coisa de fora. O que filmar eu mostro. E ficamos por aqui assim. Da minha parte, um grande abraço para todos. Tenham todos uma boa tarde. E até amanhã, se Deus quiser. Amanhã. Pronto, e então eu recebi aqui a obra de Nossa Senhora da Conceição. Que é preciso ir por aqui.
depois juntamos a que veio para casa. Que agora já se vai avançando. Já são 4 horas da tarde. Soltar-me um batom de navio. E a igreja de Nossa Senhora da Conceição. Olha o Costa Ribatã, porque é só para subir. Começa aqui, levanta a igreja e é só para subir. Outra de lá também é só para subir. Está alguma lomba assim, mais ou menos direita, mas o resto é só para subir. Acho que do lado daqui, para onde eu tenho o pontão, isso é tudo para fazer casas para aí abaixo. Lá cheio de placares já aqui a avisar. Estão indo ali mais para baixo para a igreja. Isso é tudo para fazer casas aí. Até desliguei ali, ver se precisava de falar ali com uma pessoa. Também agora são por cima e é para casa. Até podia voltar para trás, mas é ver porque máximo vai sair a casa na mesma. Só que não dá para falar muito, porque isso é só para subir. E ainda falta um bocadinho para chegar lá acima. Mas vai-se fazer. Que grande cama. É isso, esse bicho que quando ela estivesse passando aqui, ela já não queria passar. Ela está muito cansada, acho que é uma coisa séria. Agora está adoentada, está gripada, constipada que ela está a chorar sem querer. Ela apanha frio.
Olha a coisa que está na cozinha. Com máquinas a trabalhar e fogões. Aquele calor, depois as janelas sempre transmitem algum ar frio. E ela fica assim. Ah, mas já fica boa. Então parece que vai escurecer. Não tinha nuvens. Agora já tem. Isto aqui é de água. São de poço de água, uma arquinha de água. Foi construído em 1937. Está cheio de casas novas agora aí, principalmente aqui para este lado, não em todos os terrenos, mas estão muitas casas foram feitas de novo agora há pouco tempo. Estas aqui, ó. Está aqui de novo. Aqui é mais uma, vou fazer. Aqui abaixo dessa é mais uma. Não vai faltar casas aí. Ó, a Ribeira Grande está bem clara, ó. E este é quase a chegar ao caminho direito. Onde está aquela casa branca lá ao fundo, já vai abrir. Eu até já vou atravessar para aqui de vez. Se pouco a mim precisa de um pouco verde,
A mirim dhe jenë. O ljo i në senso, që ata këmë sënd, edhe a flukë, e prime verë, që ta për të shka. E të gjashtë ta shirëndë. E kështë në me pasaj e kej, mos e shtë apë. Vërë dhe vëllë të apra kej. A gërë vëmë gjëvë. É um cedro. Cheira bem aquele cedro. Está cheirando aqui. Começou a cheirar o cheiro da natureza. Das árvores. E desliguei a vali, deixo senhores a falar numa carrinha. Mais 3 a 4 minutos estou em casa. Os canecos já estão a abrir. Quando está perto de chegar a primavera, é o tempo do Espírito Santo. O tempo do Espírito Santo, há sempre canecos. Uns dizem que é canecos, outros dizem que é jarros. Seja como for. Da estrada lá embaixo, ali é os poços. Oh, lá vai um carro.
Agora se fosse um esquinha que está aqui, um espidazinho, mas é pouco. Depois é só que e já estou em casa. Vamos estar com a lada aí. E acho que olhou para cima aqui. Vá para o caminho das murtas. Esta vista aqui é bonita também, amor. Este senhor aqui dentro deste prédio lá de baixo, essa é ela que está aqui, deste pinheiro, tem bastante galinha. A gente chegou a comprar ovos aí hoje. Mas ultimamente não estão vendidos, não sei porquê. Só se as galinhas não estão prontas. Há muitas galinhas e muitos galos. Eles têm que ter bastantes galos para as galinhas que ele tem. Ele tem algumas 300 ou 400 galinhas. Tem, não sei agora. Mas ainda tem que estar os galos a cantar. Pronto, agora vê ficando por aí. Depois eu tenho em casa se aparecer mais alguma coisa, depois eu mostro.